Olá pessoal, Alex aqui da Demais Imóveis. Demais Imóveis, a sua imobiliária aqui em Itanhaém, litoral sul de São Paulo. Pessoal, casa aqui, Jardim Bopiranga, casa lá do praia, 700 metros do mar, 3 dormitório, sendo uma suíte, e atrás, pessoal, tem piscina, tá? Fica até o fim, que vale a pena, gente. Tamanho do terreno, área construída, vai estar tudo aí na descrição. O proprietário vai passar aqui pra gente, tá? O pessoal tá na casa dele de São Paulo. Casa eles têm há 10 anos, pessoal. Morar, 6 anos, tá? Pertinho aqui, pra vocês terem ideia, na frente aqui, passa o ônibus, pessoal, que vai para o centro de Itanhaém. Ou se você quiser ir para Jamaica, Parque Augusto, Balneário Gaivota, que é o final lá, você pode ir também, tá? Mas a ideia aí é pro centro de Itanhaém, tá? Garagem, já colocaram 4 automóveis aqui, pessoal. 4 automóveis, pessoal, tá chovendo. Faça chuva, faça sol, demais tá aí. Calçada já tem piso frio. Rua já pavimentada. Poste Sabesp já é tudo padrão novo. Faz tudo pro lado de fora, não tem necessidade de entrar dentro do imóvel. E você tem o verde aqui, gente, ó. São moradores. Garagem, você consegue colocar 2 automóveis aí coberto. Madeiramento, calha, muro, tem a ducha aqui, ó, para quem vem da praia, piso antiderrapante, o muro da direita também, gente, é da casa, e olha que gostoso, ó, luminária de LED, e olha que bacana que você tem aqui, pessoal, ó, tijolinho, já tem aqui, ó, o gancho para rede, olha aí, gente, ó, que bonito, tudo madeiramento, garagem aí, como eu falei, para 4 automóveis, vamos mostrar lá, pessoal, ó. Aqui, ó, logo na entrada aqui, uma porta balcão em madeira, né? Ali você tem o todo. Gostei dessa parte aqui, o revestimento que ele fez nas colunas aqui, gente, ó. E o interessante aqui também, pessoal, que eu acabei esquecendo de falar. 30 metros aqui, a gente tá no comércio da principal aqui, que é a Clara Martins do Jardim Bopiranga, tá? Tem aqui também, pessoal, o Pinheiro, o quiosque Requinte, tá? Que é bem conhecido, bem aí badalado, né? Porta-balcão com vidro, tudo laje. Olha aí, gente. Você tem aqui. Tá vendo? Porta-balcão. Olha, laje. Você tem 2 entradas aqui, pessoal. Deixa eu puxar aqui para vocês terem ideia. Sala bem grande. Pessoal, é 2 dormitórios, tá? O terreno é bem comprido, pessoal. 5,5 de frente. A largura aqui é 5,5, tá? Provavelmente aí, pessoal, ele vai dar uns 36 metros de fundo aí. Por isso que é um terreno bom, porque você conseguiu fazer aqui, ó, 3 dormitórios e ter a piscina na parte de trás lá também, tá? Então, a sala bem grande aí, como vocês estão vendo. Ó, a bancada aqui, pessoal, em granito. Ó, pia em granito. Revestimento até o teto. Vamos lá, pessoal, para os dormitórios. Ó, bem clarinho. Aqui, ó, a gente tem o primeiro dormitório. Tudo laje. Ali, ó, alumínio com vidro e a grade. Primeiro dormitório. Aqui, ó, o banheiro social. Para quem tá aí, pessoal, merece um box ali, pode colocar. Quem tá na sala, quem tá nos dormitórios aqui, ó. Vitrô, pessoal, em alumínio. Olha aí, gente. Aqui, pessoal, ó, passou o Alex na câmera aí. O segundo dormitório. Eles têm isso aqui, bastante informação, porque o pessoal desce, né? Você já colocou 4 automóveis aí, pessoal dos filhos aí, parente, né? Alumínio também com a grade. Segundo dormitório. E aqui, pessoal, a gente tem a suíte. Olha aí, gente, ó, o banheiro da suíte é grande, gente, tá vendo? Aproveitou bem, né? Ó, o banheirão bem grande, revestimento ali até o teto, merece um box bonito aqui. E aqui você tem o dormitório da suíte, que é sempre maior, tá, gente? Ó, dormitório da suíte. Lá também, pessoal, alumínio, grade, tudo em laje. Agora vou mostrar para vocês a piscina e a parte de trás, tá, pessoal? Agenda uma visita. Provavelmente aqui o pessoal já aceita financiamento bancário. Ó, acabou de passar o ônibus, pessoal, na frente aqui, tá? Então é bem seguro, né? Tem moradores, tem vizinho aqui. É 3 dormitório, 700 metros aqui do mar. Ó, colocou um acrílico aqui. Dá uma olhada que ele fez aqui, pessoal, para proteger.
Pega aqui, ó, desde a sala aqui, ó. Olha que bacana que ele fez aqui, tá? Esse muro aqui, ó, é da casa. Ó, o piso antiderrapante. Cobriu tudo, proteger tudo aqui, ó. Tudo com calha, madeiramento e a telha. Ó, tem ralo aqui também. Olha aí, gente, ó. É comprido o terreno. Provavelmente é 36 metros, viu, gente? Ó, tem mais verde aqui também, gente. Olha que bonito. Tá? Aqui, ó, o terceiro dormitório, que é a suíte. Aqui tem um portão, caso você tenha um animalzinho, né, gente? Até criança também, por causa da piscina. Fecha essa parte aqui, tá bem seguro, tá, gente? Ó, bonito. Aqui também a parte de trás, ele colocou alumínio com acrílico. Tá aqui a máquina de lavar. Tá o tanquinho. Tem uma pia. Tem a churrasqueira. Ó, cobriu até aqui. Chovendo bastante. E a piscina, gente, tá aí, ó. Olha que legal que ele fez aqui pra sentar. Olha aí, pessoal, ó. A piscina bem no alto. Tem a cascata. O vizinho colocou, acho que é dele essa parte aqui também, gente, ó. Aqueles arame ali. E a piscina tá aqui, pessoal. É uma piscina de vinil, grandinha também, tá? Tem aqui mais fundo. Aqui tem um banco molhado. Lá tem um banquinho pra criança brincar ali também. Vou subir ali pra vocês terem ideia, tá? Pessoal, agenda uma visita aí, viu? Móvel bom, três dormitórios, atende bem, né? Três dormitórios, uma suíte, garagem para quatro automóveis, piscina, 700 metros do mar, do Pinheirinho, 30 metros aqui do comércio do Jardim Bopiranga. É aqui, pessoal, na Demais Imóveis, achou imóvel, agenda uma visita, estamos aguardando você aqui. Tá bom, pessoal? Obrigado e até o próximo vídeo.